加入。 Oh God! What the hell? What's going on, Nigel? Eu descontar. Calma, calma.
Vai. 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 V
só me empurrando pra baixo, né, Paulo? Ixi, velho. O cara quer andar mutado, acho que. Eu achei que foi, cara. Moço, mas não tem juiz não, moço. Mas não foi nada não, rapaz. Boa, Pitulu! Abramos tempo, né? Bye.
Menino sem vergonha. Tá aprendendo. É pra fechar o meio. E o cara tem feito a cobertura na lateral. Oh.
tu é doido, né? Tô doendo dormindo. Tô doendo dormindo e jogou a bunda pra cima. É só quem pega na bola aí, o Zé Alberto. O Zé Alberto joga qualquer time aí. Ele nem cansa. Não cansa. Toda hora a bola passa por ele. Vai ser um monte de chute muito poderoso. É melhor ficar com a bola. Não sabe o que usar. Fechada da bocha. Pode pegar a bola aqui, velho. Calma! Calma! Falou com o Bodinha, acertou. Vai, vai! Thank you.
atrás aí, ó. Desse jeito. Rapaz, eu vou botar a geladeira da secretária pra cá, que a negada não bota nem água, né? Eu tomar que a negada enche menos um litro aqui. Thank you.
Deixa eu. Tá tocando ali. As novinhas, né? Fidulão quer sair, Jorge. Reserva agora.
bola, estaca o pé, uma força muito. Não, você vê, só pra ter só contato mesmo. Vai ter tipo puxando. Bate embaixo, embaixo a bola só, pô. Thank you.
malemente. Ah, vamos ver esse estatal, o Chico é. Foi foto no chão? Rapaz, eu queria foto. Ah, Maria! Eu devo os marcos em casa. Ah, é, pra que não virar, não tá bom, igual, velho. Valeu!
defesa. É o quê? Hã? A zaga aí, Cris, só é pra lateral. Aí virou o jogo, cara. 3-2, cara. 15 e pouco. Ele botou antes, cara. Foi, tá pegando 2-0. Thank you.
tava ali. Os acréscimos virou. É, cadê esse monte de chá? Oh, você já... é metade de casa. Já vem. Pois é, velho. Aí, aí o time virou pra 3x2 nos acréscimos. Mas a torcida já tinha invadido o campo do time. Nós vamos embora. É. É, a minha zona aqui, ela está aqui, ó. É, tá bom, todo dia. Agora pronto. Só sendo doido. Olha, galera, isso aqui, olha, olha, olha. Ó, filho louco, vai ter o pique aí pra emagrecer, filho louco. A corrente mata. A Copa tá chegando aí, porra. E amanhã tem jogo. Vai sair daí o time amanhã. Eita, sai, ó, cansei. Alimentação. Não tem esse lugar, eu vim direto.
pedir ajuda do secretário, você... É muita coragem, viu? Aquele não tinha, agora já apareceu, gente. Chaco, chaco! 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 Sair mesmo. Deve ser. Tudo bem.